galera, com a chegada dos novos adesivos do CS no Major de Paris 2023, a gente tem também uma galera já em peso aplicando adesivos como esse, principalmente adesivos holográficos em armas. E por isso, no vídeo de hoje, eu vou analisar os melhores crafts que combinam mais desses novos adesivos holográficos que lançaram em skins e a galera já craftou. Já tem muito, muito craft, tem muita gente aplicando esses novos adesivos, tá? Porque eles estão muito bonitos. E um dos adesivos que eu mais gostei, assim, particularmente, foi o fluxo holográfico, cara. Esse adesivo aqui tá muito legal, ele me lembra um pouco o 9Z holográfico. Eu queria começar mostrando esse craft aqui que já foi feito algumas vezes por algumas pessoas, que é o fluxo holográfico na M4S Print Stream. Cara, dependendo do jeito aqui que você olha, da iluminação, do efeito holográfico, essa skin fica maneira demais, fica fantástico. Eu gostei muito, cara. Fluxo holográfico pra mim é um adesivo que ele parece ser um pouco, assim, invisível e tal, ele dá uma escondida, mas na iluminação certa, cara, essas cores aqui ficam iradas demais. Esse é um dos crafts que eu mais gostei, pelo menos até agora, com o fluxo holográfico, e faria em uma M4 Print Stream, cara. Se eu tivesse uma M4 aí que eu quisesse aplicar algum sticker, eu acho que esse daqui era uma ótima opção. Pois bem, agora pra ver o adesivo da Fúria em uma skin e ficar bonito, essa skin tem que ter meio que as cores que tem nesse novo adesivo da Fúria, que é bem diferente dos antigos, né? Pelo menos o holográfico aqui tá tipo com um azul, um laranja, um rosa. E já teve uma galera acertando em qual skin colar, tá? A Neo Rider, essa K aqui fica perfeita, porque ela tem exatamente o rosa e esse azul meio ciano e tal, né, do sticker. Ó, in-game é uma explosão de cores. Eu amei essa skin, cara. Sinceramente, eu gostei demais dessa combinação. Você tá maluco, velho. Quem fez isso aqui mandou muito bem, galera. Se liga só esse craft. Mano, esse sticker aqui da Fúria promete. Ele pode ser muito diferente dos outros. Ele é muito diferente dos outros. Mas ele é muito bonito, cara. Ele é muito único, tá ligado? Tem mais duas AKs que eu tô vendo receberem muitos adesivos da Fúria holográfica. A primeira é a AK Ice Cooler, de uma AK bem novinha, né? Recente, lançada aí no CS. E eu consigo entender por que que essa skin aqui combina com esses adesivos e a galera tá escolhendo bastante ela, né? Esse azul combina bastante com o azul do sticker da Fúria, mas não tem nenhum rosa na skin, assim. Poderia ter, tá ligado? Mas, enfim, legal, cara. Legal esse craft aqui. Esperava um pouco mais, sinceramente. Gostei mais do Neon Rider. E a AK Headshot também tá sendo utilizada pra fazer diversos crafts aí com quatro furas holográficos, né? E dá pra entender por quê também. Olha, eu gostei, tá? Mas eu não vou mentir que também achei um pouco demais, assim, cara. Informação demais, tá ligado? Mas é meio que o objetivo dessa AK mesmo, né, mano? Apex holográfico foi um sticker que eu gostei muito. Quando eu vi ele a primeira vez, eu sabia que ia ficar muito bom com skins Asimov. E só tirando minha dúvida aqui, realmente fica bom demais, tá ligado? Fica muito bom. Se você tem uma skin Asimov que é um adesivo budget e bonito pra colar nela, olha, esse daqui é uma ótima opção. E tem mais uma opção que eu vou te mostrar logo depois desse. Mas é, sem dúvida, fica muito bom com qualquer skin Asimov esse sticker aí do time Apex na versão holográfica, cara. Combina demais com o laranja da Asimov. E eu já tinha um pressentimento que ia dar bom. O outro adesivo do Major de Paris, que é na mesma pegada desse do Apex, só que a galera tá colando ainda mais porque é um time forte, né? Fenético holográfico, cara. Esse sticker ficou muito bom e ficou com efeito holográfico de verdade. Pela primeira vez, talvez, que o sticker da Fenético ficar bom. Ó, já tem crafting Desert Eagle Blaze com quatro desse sticker. Ficou muito legal. A Uspiorion combina demais com esse sticker, mano. Olha como é que fica bom esse craft. Assim como o Apex, na Asimov também o Fenético fica muito legal. Sei lá, talvez ainda melhor, tá ligado? Porque é a logo de um time conhecido na comunidade. Um time que fez muita história no CSGO, né, mano? E, pô, ficou muito bonito da arma, cara. Não vou mentir que dá uma lembrada, assim, de leves nos Cato 14, cara. Lembra muito Stockholm Antwerp holográfico, né? E tem esse craft que é possível fazer com ele também, na M4S Nitro, que eu tô vendo muito craft aparecendo na database lá. Muita gente já colou, porque realmente fica muito bom dar um outro ar pra essa skin, tá ligado? A skin fica muito mais bela. Olha isso, cara. Que skin irada de M4S.
S. E galera, com isso, acho que encontramos, na minha opinião, um dos melhores stickers de Paris 2023 holográfico. Talvez até para se investir no futuro, cara. Esse Fenetic holográfico aqui tá bonito demais, meu amigo. Na moral, que sticker diferenciado. E aí, qual desses stickers que eu mostrei vocês gostaram mais? Deixa nos comentários. Claro que eu não mostrei todos, mostrei aqueles que eu tô interessado e os holográficos de times mais caros, realmente. A maioria dos stickers que eu mostrei aqui talvez sejam interessantes a longo prazo, depois que rolar o desconto das capas e tal, pra gente investir. Então vamos ficar de olho nisso. Deixa um like aí no vídeo se você curtiu e a gente se vê na próxima. Um abraço. Falou!